Oi, amores, tudo bem? Iniciando mais um vídeo para o canal. Como vocês estão? Espero que estejam todos bem. Gente, hoje, né, como vocês viram aí no título do vídeo, hoje eu vou fazer, minha gente, uma faxininha no meu banheiro, porque está precisando, minha gente. Tira um tempinho, um dia, né, específico para lavar o banheiro, para lavar a cozinha, para lavar a sala. Por quê, minha gente? A gente dividindo, né? Cada dia uma coisa fica melhor pra gente, né? E a gente dá aquela atenção especial, né? Naquele cômodo, né, minha gente? E aqui na minha cidade é assim: a gente passa 2 dias com água e 4 sem água, minha gente. Vocês já imaginaram, né? Aí não dá pra tá gastando, né? Água, né, minha gente? E aí quando chega a água, dou aquele grau no banheiro. E vai ser esse dia. O dia vai ser hoje, tá? Espero que vocês gostem. Já comecei meu dia aí mostrando, né? O dia que está lindo aqui. Tá frio, minha gente, mas tá um dia lindo hoje. Tomei um cafezinho já e já vou começar aqui no banheiro. Vou mostrar tudinho pra vocês. E vou dar hoje também uma. Como é que se diz? Eu mandei meu esposo, né, colocar umas prateleiras. Mas vou mostrar aqui pra vocês, tá? E vou decorar, minha gente, com o que eu tenho aqui em casa, tá? Mas bora deixar de enrolação, já deixa aquele like, se inscreve por aqui. Se você é novo e está chegando agora, seja muito bem-vindo aqui ao meu cantinho. Também quero agradecer a cada um que está aqui me acompanhando. Eu amo vocês, tá, minha gente? Ó, um beijão e bora pro vídeo. Ó, minha gente, vou mostrar aqui pra vocês, né, como é que tá. Já tirei aqui os paninhos, tá? Que eu já ia começar, mas resolvi gravar pra vocês. E essa aqui é as prateleiras, minha gente, ó, que eu mandei meu esposo colocar, tá? Eu vi essa inspiração no Pinterest, aí coloquei, só vou decorar aqui, mas vou mostrar tudinho pra vocês. Ó, minha gente, tá bem sujinho aqui meu banheiro, né? Vou passar o pano, né, por toda a cerâmica, né? Porque eu não faço isso sempre, né, minha gente? Faço assim, eu acho que de 15 em 15 dias eu sempre passo, né? O pano, né? Na cerâmica toda, por cima, no teto, ó, tá bem sujinho, tá vendo, minha gente, ó? Ali a gordura, né, do nosso corpo, né? Que sapisca, tá bem, bem ali, ó, tá vendo? Acho que dá pra ver. O chuveiro tá é sujo. Vou dar uma organizada aqui, minha gente, vou dar uma limpeza. Limpeza boa que está precisando. Vou limpar a porta, tá? Meu banheiro é bem pequenininho, como vocês sabem, eu não tenho box. Isso aqui já foi meu esposo que fez, né, com PVC, mas é até Deus dá condições pra gente fazer, né, minha gente, eu colocar um box aqui, mas tá servindo, pra mim tá ótimo assim. Aí vou mostrar aqui pra vocês, vou lavar tudo, lavar a parede, lavar tudo, mas vim gravar aqui logo pra vocês verem como é que tá, tá, minha gente, ó? Ali, ó, tá bem sujinho. Bora sim, bora dar uma organizada nesse banheiro, porque está E precisando. os produtinhos que eu vou usar, já separei aqui, minha gente. Falta só o álcool e água sanitária que eu vou pegar ali dentro. Ó, separei o rodo, um paninho que eu vou passar, né, com o rodo. E ainda falta pegar um pra enxugar também, né? E aqui, ó, cheirinho pra finalizar o chão. O Glade pra borrifar. O álcool pra limpar, né, a pia. Pra limpar a pia. E o sabão de coco também, que eu uso em tudo, tá, minha gente? E o álcool. Falta o álcool e água sanitária também, que eu vou pegar, né? Ali que eu esqueci. Mas é esses produtinhos que eu vou usar aqui, minha gente.
finalizado, minha gente, ó. Botei esse tapetinho aqui porque ele tá encardido, porque ele tá velhinho já. Mas eu coloco ali porque quando sai do banheiro, né, já enxuga ali pra não tá molhando isso aqui, tá, minha gente, ó. Coloquei esse meu. Ó, minha gente, vocês viram a decoraçãozinha que eu fiz aqui com tudo que eu tinha aqui em casa, tá, minha gente? Comprei mais dois desse, porque tem, né, lá no meu quarto. Aí comprei, pra colocar aqui, ó, tá vendo? Só tinha. É porque eu vou guardando, minha gente, as coisas, né? Ó, mas tudo limpinho. Lavei por ali, ó. Tá vendo? Brilhando. Ó, abri ali o vasculhante. Ó, teto também, né? Como vocês viram. E aqui eu botei assim, ó. Ficou assim, tá vendo, minha gente? Coloquei essa plaquinha aqui, que foi eu que fiz. Ó, com moldura, né? Porta-retrato. Aí eu fiz essa plaquinha e coloquei aqui. Ó, tá vendo? Esses potinhos também foi eu que personalizei, pintei, né? E fui botei esses coraçãozinho. Essa bonequinha aqui foi uma colega minha, que é de biscuit, minha gente, ó, tá vendo? É um sabonete que o banheiro sempre fica cheirosinho. Ó, tá vendo? Ó a perfeição que é, minha gente. Olha o cabelo dela, tá vendo? Tudo com toalha, viu? Ó, bem lindinha, né, minha gente? Aí ele fica aqui. Aí o banheiro fica bem cheirosinho. Aí coloquei esse ali, esse aqui, ó, tá vendo? E aqui coloquei um passarinhozinho que eu tenho aqui em casa. E ficou assim, minha gente, limpinho, o banheiro brilhando, ó. Limpei o espelho, como vocês viram ali. E coloquei, ó, aqui também o PVC. Não enxuguei porque ele enxuga, ó, tá bem, já tá quase seco, tá vendo? Mas ficou limpinho, brilhando, ó. E aqui coloquei a toalha de rosto, tá, minha gente? Que eu não costumo colocar a toalha da gente se enxugar aqui no banheiro, né? Eu deixo lá fora estendida. Aí quando a gente toma banho, a gente pega. Aí só deixo aqui a de rosto mesmo. Mas ficou assim, tudo limpinho, tá, minha gente? Finalizar o vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado, tá, minha gente? Isso aí é o meu banheiro, mostrei hoje pra vocês o jeitinho que eu lavo, tá, minha gente? É bem pequenininho, né, como vocês viram o meu banheiro, né? Tá precisando de colocar um box, mas por enquanto vai ficar aquele ali tá quebrando o galho, né, minha gente? Porque já não molha cá, né? Porque molhava tudo, eu ficava estressada com o molhadeiro, né? Muito ruim, né, minha gente? Aí meu esposo fez aquele box ali de PVC e ficou, né, bem legal. Dá pra gente ir levando até a gente poder comprar um, né, de vidro, né? Espero que vocês tenham gostado, tá, minha gente? Como mostrei ali pra vocês, né, aquelas coisinhas eu tinha tudo em casa, né? Porque eu vou comprando, minha gente, e vou guardando. Eu ainda vou fazer um videozinho pra vocês mostrando, né, minhas coisinhas de decoração que eu guardo, né? Aí quando eu quero mudar aquela decoração, tem uma coisinha amarela, vermelha. Aí quando eu quero mudar, eu mudo, tá, minha gente? Espero que vocês tenham gostado e peço pra vocês também compartilhe, minha gente, com a pessoa que você compartilhar, já está me ajudando, né? Pra mais gente me conhecer. Fico grata aqui por todos que estão aqui, pelaqueles que estão chegando também. E é isso, minha gente. O vídeo de hoje foi esse. E um beijo no coração de todos. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!